tem o seguinte registro: Poder Judiciário do Estado de Minas Gerais, comarca de Governador Valadares. Instalação da segunda unidade jurisdicional do sistema dos juizados especiais. Desembargador Gilson Soares Lemes, presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais. Desembargador José Flávio de Almeida, primeiro vice-presidente. Desembargador Thiago Pinto, segundo vice-presidente. Desembargador Nilton Teixeira Carvalho, terceiro vice-presidente. Desembargador Agostinho Gomes de Azevedo, corregedor-geral de Justiça. Desembargador Edson Feital Leite, vice-corregedor-geral de Justiça. Juiz de Direito Danilo Couto Lobato Bicalho, diretor do foro. Governador Valadares, 24 de março de 2022.